Mobilização. O TCE não deixou o isolamento social causado pela pandemia interferir no estímulo ao controle social. Por meio do TCE estudantil, 5.388 estudantes assistiram os julgamentos da Corte de Contas pela internet. Já o curso EAD de Cidadania e Controle Social teve 2.260 inscritos para 1.000 vagas. O PDI não ficou por menos. Foram 23 reuniões de resultados. Ainda por meio do PDI, 82% dos municípios do estado começaram a publicar informações de conselhos de políticas públicas no portal Transparência. O empenho do TCE comprovou que é possível fiscalizar, debater políticas públicas, contribuir com a gestão de forma virtual.